Sim mesmo? Ah, bem. É uma noite importante pro Matheus. É lançamento do site de ringtones dele. E daí que agora ela é sua amiga? Tem que participar, sim. Valeu, cara. Bom trabalho aí. E aí, derrapei muito na mixagem? Cara, o que importa é que as pessoas estão ouvindo a sua música. Você está divulgando o seu nome e o nome da nossa operadora. Matheus, a gente está muito satisfeito com a parceria, cara. Vai ser um sucesso. Valeu. Ô, Rogério, você me dá um minutinho? Claro. Vai lá, com licença. Até. Oi. Oi. Você perdeu o mico que eu paguei agora. Boba, eu cruzei com a Suzaninha, ela disse que foi ótimo. Parabéns. Obrigado. Vamos começar num lugarzinho mais calmo? Vamos. Nada na boa. Eu não sei o que eu tô fazendo aqui. Ah, Fred, a gente não precisa ficar muito tempo. É só pra você se divertir um pouco, vem. Você veio. Eu não podia perder. Festa em sua homenagem, muito chique, hein? Não, é muito maneiro, né? Tô amarradão. Não é pela grana, não, sabe? É pelo reconhecimento da galera. Eu queria que você tivesse muito orgulho de mim. Depois da minha família, você é a pessoa mais importante na minha vida. Me and Mrs. Jones. We got a thing going on. Fred, we both know that it's wrong, but it's much too strong.